Quanta delicadeza. Quer tesoura? Quero. Tesoura aqui. Você tava filmando a sua mão, mas não tava filmando ainda. Um monte de saco de bolinha. Não, abre logo esse. Vai abrir agora? Vou deixar lacrado. Vou abrir agora. Sigo esperando. Cadê a tesoura? Coisa linda. É, devo admitir, realmente é muito bonito. Parece aqui é o coração de fogo. Parece que os olhos ainda parecem estar verdes. Pronto? Deixa eu ver. Cheiro de livro novo é tão bom. Deixa eu ver se aqui tem o traço dos clãs e tudo mais. Olha, tem uma estátua ali azul aqui. O que, que é isso aí? É sobre as alianças dos clãs. Então. Ah, virou o manto da noite. O líder do clã da sombra. Tá,